Boas a todos, Maldinha. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Neste vídeo, vamos falar aqui um bocadinho sobre a fusão de servidores que vai ocorrer dia 1 do próximo mês, tá bom? Ou seja, na próxima quarta-feira vai haver uma manutenção e, durante essa manutenção, vai fundir o Félix ao Europe, que vai manter o nome Europe, e Portugal, para quem joga no Serio de Portugal, uma boa notícia, finalmente vai haver uma fusãozita. Vamos juntar aos espanhóis, que vai se tornar o Serio da Ibéria. Deste cluster, basicamente, só nos importa isto. Os restantes não fazem parte do nosso cluster. Vocês, aqui no fórum, têm as infos todas do que é que vai acontecer aos vossos items, o que é que vai acontecer à vossa alquimia. Vocês deem uma vista de olhos aqui, que isto é muito importante para quem joga no Ciro da Félix ou Portugal, ok? Isto só é importante para quem joga no Ciro da Félix ou Portugal, porque nós é que nos vamos fundir a eles e não eles a nós. Eles é que são o Ciro da alvo. Portanto, vocês aqui têm exatamente todas as informações sobre a fusão. Dúvidas que queiram tirar, podem sempre perguntar também no Discord ou mesmo aqui no vídeo, estão à vontade. Mas aqui está tudo esclarecido. O que é que vai acontecer aos itens, o que é que vai acontecer aos bonds, gaias, alquimia, tudo, ok? Bem, maltinha, continuando. Uma cena muito importante e que dá muito jeito. Para quem não sabe, uh, aproveitem isto. Ainda tem tempo e está aí 22 dois bônus agora do, do aniversário do Metin 2. É o seguinte. Para quem não tem alterados com cofre de aprendiz nas contas principais. Apaguem os chars, se for a nível baixo. Uh, retirem tudo antes de apagar, claro. Depois apaguem os bonecos. Criem novos. Upem-nos para nível 50 a mais. Opa, eu meti todos a 60 a mais até. Porque a nível 50 dá uma luva. Destas aqui. A nível 60 dá outra. As luvas de aprendiz são tipo... Uma das melhores coisas que podem ter in game ativas no vosso boneco principal, porque só conta quando, quando está ligada, essa é personagem, neste caso, depois a nível 70 dá outra 80 dá outra, e juntamente com as luvas da moedas, da Yang, passagens V2, DDs, ermitas, ezos e tudo isso, tudo, basicamente o conteúdo do cofre de aprendiz, se vocês os abrirem nas personagens, antes da fusão, vai tudo para o Irmãos Intertigos. Tudo o que vocês têm nos inventários, armazéns, vai tudo diretamente para o armazém de artigos. No dia da fusão, vocês chegam aqui e retiram tudo no boneco principal. Ou seja, quem tem itineraries no inventário tem que ter cuidado onde os tira. Tirem no boneco principal. Quem tem dentes, cenas assim, luvas de aprendiz, conteúdo dos cofres de aprendiz, retirem tudo no boneco principal. Depois vocês perguntam-se. Ah, mas assim vou ficar sem luvas de aprendiz nos alterados da conta para o Oscar. Não, mano. Tipo, vocês... Facilmente, ao criarem os 5 personagens no servidor espanhol, vão ter 5 chars automaticamente com o cofre de aprendiz lá. Ou seja, vocês vão ter lá 5 chars para fazer lascas, é só o Paulo para nível 35, ou 50 ou 60, o que vocês quiserem, mais o vosso main. Vão estar carregados de cenas no vosso main, vão meter skills a P e o cargo muito mais rápido, para quem não tem skills a guia Vai receber muitas e muitas já ao Pyre. Quanto mais nível o pai melhor para vocês. Mais conteúdo dos cofres de aprendiz. Não se esqueçam é de abrir os cofres antes da fusão. Vocês têm que ter o cofre de aprendiz aberto. Ok? Porque a única coisa que não vai para o armazém de artigos é mesmo o cofre de aprendiz. Os restantes itens do inventário, seja negociável ou não, ou armazenável ou não, vai tudo, tudo, diretamente para aqui para o armazém de artigos. Ok? Para relembrar, malta, uma coisa muito importante mesmo. Até mesmo a alquimia, como tinha referido, vai para o Ermas Entradinhos. Mesmo a que vocês tenham equipado, ok? Não se esqueçam de retirar a alquimia no vosso boneco principal. Vocês podem equipar a alquimia que tem no principal, na fusão, num boneco qualquer dessa conta. Portanto, não se enganem e retirem a alquimia no boneco principal. Imaginem Imagine que eu tenho aqui uma diamante. Ela automaticamente vai para aqui. Na fusão. Vocês ao entrarem no círculo da Ibéria, Vão ter o diamante aqui. Se eu entrar num boneco errado. Nível 1 neste caso. Um exemplo. E a uh, retirar com o botão direito do rato. Ela automaticamente vai equipar no chá nível 1. Vocês basicamente vão ter uma alquimia excelente num boneco nível 1. Não é isso que vocês querem. Então. Entrem logo no boneco principal. E retirem a alquimia toda. Corretamente para o boneco que vocês querem. Não se esqueçam. A alquimia não é negociável. A alquimia... Ao estar no de artigos ao vocês retirarem, ela vai automaticamente equipar. Por isso é que eu estava a referir. E é muito importante, retirem no boneco principal. Ou neste caso, no boneco que vocês querem equipar a alquimia, tá bom? Também, mais uma dica, malta. Não se esqueçam de uma cena. O reino que vocês tiverem no Ciro de Espanhol. Ou seja, aproveitem já antes da fusão. Criem personagem no Ciro de Espanhol. Uh, o reino que vocês lá tiverem. É o reino que vocês vão ter... No dia do, da fusão, tá bem? Se vocês são amarelos aqui e lá são vermelhos, vão ser vermelhos no dia da fusão, ok? Se tiverem dúvidas, já sabem, é só perguntar. Continuando, maldinha, aqui o, o assunto da fusão, uma cena muito importante também é, é os nomes. Quem tiver o um nome no servidor alvo, neste caso que é o Espanha, ou seja, se vocês tiverem o um nome só no servidor da Espanha, eu não posso criar o Jig só no dia da fusão, está bem? Porque como já existe naquele servidor, aquele é que importa, seja nível 1 ou nível 120, é igual. Ou seja, para quem quiser mudar o nome gratuitamente, é muito simples malta. Criem contas de loja, nomes tipo... Imagina que vocês têm um chá chamado pá, Store 45 e vocês não querem esse nome na, na vossa conta de loja. men é muito simples. Vocês criam esse char. Com o mesmo nome lá no servidor espanhol. No dia da fusão. Esse share que tem store 45 do servidor portugal. Ao fundir. Vai-vos aparecer a janela para criar um novo nome. E assim podem mudar o nome gratuitamente. Depois. Outra coisa muito importante é as guilds. Uh, um exemplo. a ah, sou o reino amarelo. E uh, sou o líder da guild. O que é que vai acontecer à guild? Se o líder continuar no mesmo reino. Ou seja. Se vocês são amarelos aqui. forem amarelos lá. A guilde vai se manter. Se vocês são amarelos aqui no Portugal. E no dia da fusão mudam para os vermelhos. A guilde vai se apagar. Tá bem? A guilde não muda de reino. Estamos agora aqui um bocadinho na cidade espanhol. Pá, os preços aqui são mais ou menos similares ao PT. Só que há muita mais quantidade. Agora estamos aqui. Isto são 16 horas. Não está muita gente. Mas a partir das 18 já reparei que a cidade dos vermelhos. Tem tipo. Pá, mais gente que o servidor de Portugal inteiro. Portanto, só para terem uma ideia, também não é que tenhamos muitos neste momento no Portugal, mas tenho a certeza que após a fusão, muita gente vai voltar a jogar, de certeza. Tanto do PT como Espanha, muita gente vai voltar a jogar. E uma cena fixa é que aqui há sempre item shop à venda, mesmo. Para quem não tem a possibilidade de gastar dinheiro no jogo, é uma coisa muito fixe. Porque tem sempre item shop à venda, vouchers, tem caixas de cria, disfarces, tem muita cena mesmo. Depois há grandes quantidades mesmo das coisas. E. Hum, continuando. Eu aqui no Ciro da Iberia vou ser Reino Vermelho. Já criei as personagens todas no Reino Vermelho. Não se esqueçam de fazer o mesmo. Para o reino que querem ir, é o reino que tem de escolher aqui no Ciro da neste caso a Espanha, que ainda não fundiu. De resto acho que está tudo. Ah, outra cena muito importante, malta. Os terrenos vão todos caralho durante uns dias ainda. Após a fusão, todos os terrenos serão iluminados. Ou seja, pá, para quem faz hidras, melas, farmeia ao ar, elas todas, seja o que for, para aconselho a comprarem aqui umas gemas para terem um bocadinho de stock Porque isto, após a fusão, vai ficar tudo mais caro, também. Tá bem? Fica aí a dica. Vá, aproveitem, divirtam-se e vemo-nos para a semana. Neste caso, vemo-nos no próximo vídeo, que vai sair domingo também. Vou meter aí um videozinho do PT, tá bem? Lá, um abraço, fiquem bem, qualquer coisa já sabem. Resumidamente, é o que vai acontecer na fusão, malta. Ficamos por aqui neste vídeo, se tiverem alguma dúvida já sabem, podem mandar PM no Discord, podem perguntar aí nos comentários do vídeo, e podem ler o fórum, que é muito importante, tá bem? Leiam o fórum, o como meteu lá, o Web meteu lá um post, que está aí na descrição, vou deixar aí tudo na descrição. Vou deixar aí o Discord oficial do Metin 2 também. Vou deixar o meu grupo de Discord que sai todas as infos acerca do Metin. E quando faço vídeos, o bot anuncia automaticamente os vídeos ou os streams no meu Discord também. É isto, malta. Bom fim de semana a todos, partem-se bem. E para a gente da Espanha, nos vemos em Espanha, em Ibéria, na semana que vem. Adios. Partem-se bem.